Olá, galerinha. Tem a LT50 aqui fazendo muito barulho. Essa máquina aqui, quando ela vai se trifugar, que ela tá de molho, aí ela faz um deslizamento. Esse deslizamento, quando faz aquele barulho tipo um ronco, sai daí, cachorro. O cachorro tá me atrapalhando aqui. Aí você percebe pela correia. Ó, é uma LT50. Aqui eu já diagnostiquei aqui que a correia já está desgastada. Olha só como é que tá essa correia aqui, galera. Olha só como é que tá isso aqui, ó. Tá toda picada, ó. Aí ela começa a deslizar, ó. Começa a deslizar. O mecanismo dela tá deslizando, beleza, ó. Tá top. Mas só que ela tá toda folgada, ó. Ela já tá soltando. Ela já tá soltando aqui já, ó. Ela vai folgando, folgando, folgando até ela soltar de uma vez. Aí não consegue fazer a centrifugação direito. Isso aqui, olha como é que tá isso aqui, ó, tudo rachadinho, ó, bem de pertinho para vocês verem aí, ó. Tá toda desgastada, ó, toda rachada. Isso aqui, se você estiver ouvindo barulho na sua máquina, você já vai saber que é a correia. Aí aqui eu vou fazer o pedido de outro, tá? E ela tá toda boa, o motor tá bom, tá funcionando tudo legalzinho. E esse é o defeito da máquina aí que eu acabei descobrindo aqui. Beleza? Só para orientação de vocês aí que mexem com máquina de lavar. E também o conserto de ventiladores e panela aqui, que eu mexo com esse tipo de produto aí. Essas coisas aí a gente vai fazendo aos pouquinhos aí. Produto não, é ventilador, panela, máquina de lavar. Essa aqui apareceu para fazer a troca e agora eu vou fazer o pedido da correia. E vai dar tudo certo aí. Um videozinho simples e básico aí para você ver melhor, beleza? Aquele abraço, sucesso e até o próximo vídeo.